Olá, seja bem-vindo. Esse vídeo, esse vídeo eu vou ensinar vocês a fazer uma, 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 uns testes, né? É, eu vou fazer com o meu robô, mas você pode fazer com qualquer robô aí que você tiver. Né? Muita gente pergunta, ah, como que você é, otimiza, né, suas estratégias? Pessoal, saiba que isso é um processo muito grande, muito, mas muito grande. Vem desde a programação. Né? Mas existe algumas coisas que quando você por exemplo, ah, eu não programo, mas eu eu quero ver se a estratégia performa legal, né? E aí você pode fazer algumas coisas e uma delas é a que eu vou falar com vocês aqui agora, que é o que você pegar o teu operacional, o operacional do robô e testar em vários ativos. Isso a gente chama de é uma das fases do teste robustez. O que é um teste robustez? O próprio nome já diz, é um teste robusto. Teste robustez envolve, vamos lá, vários ativos. Você testar vários ativos, você testar, por exemplo, estratégia diferente. Por exemplo, imagina que o seu operacional ele tem um stop gain que é num cruzamento de média 8. Testa ele na 9 e na 7. Entendeu? Um pouquinho para cima, um pouquinho para baixo. Você tem um histórico de janeiro a junho, testa de fevereiro a julho, é, ou de junho a dezembro, entendeu? Cenários diferentes. Esse é mais um teste de robustez. É, outra, tem, existem ferramentas que faz isso, que é no caso a simulação de Monte Carlo, também caracteriza-se como um teste de robustez. Enfim, tem uma série de coisas que a gente pode fazer para minimizar um overfit, né? De repente, o que é um overfit? É um resultado mentiroso, de repente a pessoa só está querendo te vender um robô, uma estratégia ali e tal, né? Não é o meu caso, porque sempre eu, quando eu, eu, eu vendo um robô para um cliente, eu entrego várias estratégias em vários ativos e foi meu, pode fazer o que você quiser, inclusive se você achar alguma anomalia, me manda, né? não sou perfeito, mas tento né, entregar o, com mais clareza ali possível. Inclusive, tem muito cliente que já ajudou a melhorar bastante robôs, né? Não, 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 não tem vergonha de dizer isso, não. Tem várias pessoas que me ajudou, e se fizer assim, e se fizer assado? Aí eu vou lá e olho, poxa, realmente, teve um resultado melhor, entendeu? Então, é uma... É uma... O legal de você ter robô... É, é que esse, esse, esse isso de você testar coisas você evita muito loss né você evita na mão a gente não consegue fazer isso mas nunca na vida nunca na vida então hoje eu vou faça, falar uma coisa né? depois eu vou falar outras coisas dá para incluir até o chat GPT para você otimizar a estratégia, né? Eu consigo fazer um negócio aqui que fica muito bacana, e ele me mostra como que está performando a minha estratégia, ele me dá ideias, entendeu? Que é uma inteligência artificial, entendeu? E em cima disso eu vou alterando ali o meu robô, já até otimizei algumas coisas ali com o chat GPT também, que é o uso da inteligência artificial ao nosso favor, tá? Uh, e outra coisa que eu quero dizer é que os nossos conteúdos, realmente eles são extensos. Eu consigo te ensinar um negócio aqui com 5 minutos de vídeo, né? Sempre se você for assistir, né, tenta tirar um tempo, falar, poxa, é um conteúdo. Né? Eu não faço questão de monetizar com o YouTube, eu não faço questão de quantidade, eu quero deixar aqui um conteúdo para que você aprenda. Independente se você compra curso meu, se você faz parte do COP, não, eu quero entregar. Entregar conteúdo que pode ser tipo assim, de relevância para você, tá bom? De, de maior relevância para você, tá? Então vamos lá. Então hoje a gente vai falar sobre o que? Teste robustez, como validar um robô, entendeu? Uh, em uma fase do teste robustez. É uma fase, tá, pessoal? Aí vocês podem fazer outras depois, né? Então, eu tenho o meu operacional, eu tenho o meu robô aqui, né? tô com ele aqui, ó. São os inputs dele, tá ok? Uh, e aqui eu vou colocar alguns pares de moeda para poder operar, tá bom? Então, o que, que eu faço? Eu primeiro escolho um par de moeda aleatório. Eu, excluí, eu escolhi aqui, no caso, o EURUSD. Tá legal? O EURUSD é um ativo que não está nesse meu operacional. E aí, o que, que você faz? Você não pode mentir para você mesmo, tá? Isso não pode acontecer, né? Você vai e faz o quê? fala, poxa, eu vou pegar o, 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 o EURUSD para testar a minha estratégia. Essa é a primeira coisa que você vai fazer. Você vai lá e clica em iniciar e... Né? Ele vai te mostrar aí dentro de um cenário, eu coloquei de 2015 até 2023, como que performou a estratégia. Detalhe, eu coloquei em apenas abertura do preço, porque o meu operacional ele só sai na abertura do preço. Então não dá diferença. É... Deixa eu pegar aqui a ferramenta. Não dá diferença. Eu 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 colocar em OHLC ou apenas abertura de preço porque ele sai na abertura do candle de M1 então aqui tá validado tá mas o meu todos os meus backtests eles são em cima de OHLC tá bom porque aí é mais certo ainda Como eu só tô te ensinando algo aqui a gente vai trabalhar de uma maneira porque é mais rápido você otimizar a tua estratégia apenas na abertura de preço vamos lá então aqui ó, tá vendo ó? Poxa, ele não opera em, em Euro SD e tá me dando uma curva bacana, né? Já chegou a dar, me dar aqui, ó, 20% no ano, né? Um robozinho aqui conservador. Entendeu, ó? Tô gostei do resultado. Então indo, vou colocar um tempo mais curto. Não vou deixar esse aqui mesmo, né? Vou até um pause aqui, aí na hora que finalizar eu já eu volto com o vídeo. Aqui pronto, ó, tá vendo? Então ele me mostrou que a curva de capital é boa. Então com o EURUSD ah, eu vou mudar aqui, vou colocar, né? Eu não vou mostrar os testes aqui, o backtest como que foi e tal, certinho. Mas ele me mostrou que não, eu não quebraria. Meu intuito não é que dê certo em todos os operacionais. Eu disse, meu, performou legal no ativo. Não é o ativo que a gente opera, mas, né? É um ativo que, que performou legal, né? Aí vamos lá. Eu vou escolher outro ativo aqui. Pode ser, sei lá, o, o SDCAD bom eu não eu não testei pessoal nem, nem, nem olhei isso daqui tá e dou um play de novo então eu percebi que oh, pô, o power deu uma operacional roda legal tá bom vamos lá olha o usdc tá vendo ó, já foi um ativo que no início do do, do ciclo aqui ele né deu um, um um drawdown mas mesmo assim performou né a gente não tá à procura do melhor cenário ajustando o operacional nem nada viu? poxa Ó, oh, o SDK então já passou em dois pares de moeda. Eu vou lá e vou pegar, por exemplo, o decade, né? Pronto, deu play aqui também, vamos lá. Tá indo bem, legalzinho, né? É um robô que ele é conservador, tá? Não é um robô agressivo. Não é nada de, de loucura. Ele é um robô que a performance dele nos meus operacionais Ele é muito bom. Ele é o. Inclusive, ele é o Take M1. Pra quem é do copy, aqui mais uma curva de capital. Entendeu? Ó, uma curva que performou bacana também, né? É, 13.703 Legal, então isso é uma das maneiras que você pode fazer para otimizar o seu robô e saber se realmente aquilo que você está fazendo não é overfit. Tem uma outra maneira que eu vou explicar aqui também para vocês. Que vocês podem fazer essa daqui, pessoal. É muito imp importante, tá? Só que assim é, tem que ser. Por exemplo, o Forex, se você fizer isso em mini índice com mini dólar, não tem nada a ver um ativo com o outro, entendeu? Pelo menos no Forex tem bastante ativo que bate a quantidade de, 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 de pontos que andam no dia, então há mais ou menos a volatilidade, entendeu? Então vocês têm que entender um pouquinho disso, não precisa ser um expert, não, tá bom? Tenta assim, ah, o meu, meu, meu é Euro USD, então testa no Eurodólar, Eurocad. Euro GBP, entendeu? Usa o euro como base. Essa é uma, uma, uma premissa que você pode usar. Ou também não, pode usar também o que vocês quiserem, né? Pode pegar o DECAD, com o euro, enfim, vai fazendo essa baguncinha aí, que é uma bagunça boa, entendeu? Para otimizar o seu robô, tá bom? E a outra maneira é essa que eu vou explicar para vocês agora. Vamos lá, então a outra opção que a gente tem inclusive eu estou fazendo uma, uma opção agora né eu tenho meu operacional aqui ó tem mostrar para você tá vendo essa curva de capital eu tô eu tô alinhando alguns detalhes tô vendo se vale a pena eu reduzi o valor do meu stop isso é um backtest então tá só que esse aqui já é o resultado da conta real tá vendo olha aqui só para vocês ver meu resultado aqui é hoje eu perdi 65 aqui nesse robô Tô ganhando 990 nesse aqui e esse aqui ganhei 640 já hoje esse aqui tá rodando e esses dois já bateu meta né então esse e esse bateu meta e esse aqui ainda tá rodando beleza e eu estou tentando ajustar esse daqui porque ele é um robô muito bom só que eu quero diminuir o tamanho do stop dele né E aí que que eu fiz eu fiz uma otimização né estou tô, tô validando uma otimização aqui vamos ver o que que vai acontecer então isso é um teste de robustez também não é assunto. É, específico do vídeo, como eu falei para vocês, que é o, o robustez testando ativos diferentes, mas é um teste de robustez, né? É uma análise que eu já estou rodando ele em conta real aqui, mas eu tô tentando melhorar ainda mais aí para performar um pouco melhor o robô, tá bom? Então vamos lá. O outro modelo que você pode fazer também é você vindo aqui, ó, a sua que dá para Aqui das tá otimizações. né? É você vindo aqui, ó, tá vendo? Todos os ativos aqui de Forex, você deixa eles ativos. Você pode clicar em mostrar tudo. Ele vai mostrar todos os ativos que tem na corretora. Aí, os que você não quiser otimizar, você tira. Igual eu vou tirar daqui para baixo. ó. Quero criptomoeda para otimizar. E eu quero ver todos esses ativos aqui, como que performaria o meu robô. E o que, que eu faço? Eu venho aqui em otimização e venho em. Todos os ativos selecionados na, na tabela de observação de mercado. Isso significa que ele vai pegar todos esses ativos aqui, ó. E vai otimizar um por um. Otimizar não, ele vai operar um por um no prazo que você escolheu. Por exemplo, eu vou deixar aqui só esse ano, só para vocês ver que é o último ano, né? E aí eu vou deixar aqui para ser mais rápido, tá bom? Mas geralmente eu deixo aqui no HLC. OH mas eu vou deixar somente a abertura de preço. E vou dar um play, tá bom? Só para você ver. Vamos ver se não vai. Travar porque eu tô fazendo outro, outro, outra otimização. Pronto, aqui ó. Aqui o que, que acontece? Ele me mostrou, tá vendo? Resultados da otimização. Ele pegou todos os ativos aqui da minha janela, né? Dessa janelinha aqui ó, né? De observação de mercado. Outra hora a gente vai fazer um vídeo sobre isso aqui também. O que, que são esses pontinhos aqui? Vou explicar para você, tá? E aí ele me mostrou causativos os ativos aí que, que eu olho aqui. Primeira coisa que eu olho, claro que não nesse espaço de tempo que é muito pouco. O fator de recuperação, né? O índice sharp. E se eu quiser melhorar, olhar alguma outra coisa aqui, ó, aqui já tá ativado. Tudo tá tem o fator de lucro, né? Que eu olho bastante. Fator de lucro e o fator de recuperação, o rebaixamento, a gente meio que faz um complemento. Né? Mais para frente eu vou fazer uns outros vídeos mostrando o que, que é cada um desses, o que, que é um fator de lucro, o que, que é um, um payoff, o que, que é um fator de recuperação, o que, que é o índice Sharp. Muitos fundos de investimento, inclusive, usam o índice Sharp. Né? Vou explicar detalhado cada um cada um deles para vocês e a maneira que você pode olhar. Não precisa olhar tudo para saber se um robô é bom ou não. Tá bom? Não precisa, realmente. Você tendo uma boa noção ali, qual é o pior cenário dele. Ó, o pior cenário foi. Por exemplo, sei lá, o pior cenário foi mil dólares e ele ganhou no decorrer de um tempo ali de três anos, cinco anos, dez é, vezes o, o pior cenário, já tá bom, entendeu? por dez vezes o pior cenário. Ou seja, você teve um pior cenário de mil dólares e ganhou dez mil dólares. Pô, é um, é um negócio bom. Por quê? Você imagina que você já tem esses dez mil dólares ali, né? Por exemplo, como stand-by e você tá arriscando mil, se der errado, você pode refazer o processo. É assim que a gente gosta de olhar, né? O que, que, que significa isso, né? Vom, vamos entrar em outro assunto aqui rapidinho, né? Ó, imagine que você teve um pior cenário de menos mil, né? E o lucro foi de mais 10 mil, ok? Então, pior cenário e o lucro. Então, o lucro, imagina que esse lucro foi no decorrer de, uh, de 2020 para cá, então 2020 inteiro, 21 inteiro, 22 inteiro, então são três anos e meio. Então a gente vai fazer aqui três, três anos e meio de relatório né? Em três anos e meio ele ganhou 10 vezes o pior cenário, ou seja lucro líquido 10 mil, pior cenário mil se no meio do caminho. imagina que você então beleza, fez o backtest vou começar a operar o robô hoje. Né? Então, você está ciente desse cenário aqui? Esse é um dos testes, tá, pessoal? É um. É complexo tudo isso que eu estou falando. Talvez a pessoa entenda e fale: não, não é por esse caminho. Não é por esse caminho, sim, mas é um dos testes de robustez também. Então, imagina: aí você pegou, aí você imagina que o mercado foi lá e pum aí você perdeu os seus mil mas você fez um backtest, você entende de validação, você desenhou o teu robô com base na, na programação, já foi tudo certinho, legalzinho, você sabe como programar, você fala não, vou aportar de novo, e aí você vai lá e começa de novo, né? aí o que que acontece? Aí o mercado vai, aí suponhamos já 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 passou o teu prejuízo anterior, então você já recuperou o teu prejuízo, né? E aí ele vai lá e começa a dar dinheiro, começa a dar dinheiro, cai um pouquinho, começa a dar dinheiro, cai, tum, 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 Suponhamos que deu certo aqui dessa vez. Aí nos próximos três anos e meio, você fez mais ou menos essa mesma estatística, que o robô geralmente ele não vai fugir muito disso, né? Cada robô é bem programadinho para eles sempre que respeitam isso, né? Ano, ano após ano, a maioria, pelo menos os meus robôs respeitam bem. Né? E aí você viu e falei, poxa, legal. Dessa vez foi menos dois mil. Né, que você teve. Foi mil de prejuízo, mil de drawdown, ou seja, de rebaixamento, e dez mil de lucro. Pô, ainda você está positivo. Você ganhou não o que você esperava, mas você ganhou oito mil. Isso significa que, vezes o pior cenário, né, você ganhou ainda 300%. Ou 400%. 400% entendeu? Então é válido isso. Isso não é um negócio tudo bem. Ah, mas o, não respeitou a estatística do, do teu robô. Poxa, não sei, vai, né, meu? Não dá para levar ferro e fogo tudo isso. São estatísticas, igual quando vai abrir uma empresa, eles fazem uma coisa chamada WFA o que, que é o WFA? É a mesma coisa que é o work for análise. Eles fazem uma análise geral, né? Tipo o McDonald's quando vai abrindo um ponto. Ele sabe quantas pessoas passam naquela rua, qual que é o horário de pico, quantos, pa... quantos carros que passam naquela rua. Eu sei, porque eu já, eu já tenho amigos que são investidores, que eles, eles criam um posto de gasolina, né? E eles têm todas essas métricas. É um WFA, é um Workford Análise, Entendeu? Então, se você tem essas análises, um relatório, você está muito na frente de muita gente aí no mercado financeiro. Porque você tem estatística, mas só que se fugir da estatística, não, não dá para ficar bravo. Não dá para ficar bravo, né? Então, vamos lá, voltando ao assunto aqui. Você pegou, então, você viu, falou: "Poxa, olha o meu robô, ele performou em 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18, 18, 18 19 20, 18, 20, 20 21 22 23 24 27 8. 28 ativos do Forex, né? Desde o mais, ó, o que mais faturou, né? E o que menos faturou? Aí você vai e fala, poxa, vale a pena demais esse robô aqui, né? Aí você pega aqui os melhores fatores de recuperação: foram esse, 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 esse sei lá, os primeiros cinco aqui. E, e, e põe para rodar. Não tem muito segredo, não tem muito mistério. Você não pode ficar com medo, né? Dá uma observada, né? Pô, não entendo nada. Meu, o que, que você faz? Vem aqui, ó, exclui os que tem zero transação exclui os que teve perda não teve nenhum com perda olha isso é interessante não teve nenhum com perda rebaixamento abaixo de 50%, por teve nenhum fator de recuperação abaixo de 1, um, você exclui e o índice sharp também negativo você exclui olha esses aqui são os seus melhores robôs entendeu aí você dá uma olhadinha pô qual que teve o pior drawdown né ah foi esse aqui ó né gbpk então não vou operar ele claro que isso você tem que fazer num um espaço de tempo maior tá esse espaço de tempo aqui que a gente está colocando é só esse ano não, não dá para ter métrica em, em cinco meses não tá não dá pode tipo, ser que for day trade tá bom então aqui ó olha que bacana você tem um relatório e se você quiser rodar esse relatório você clica duas vezes em cima e o robô vai operar por exemplo ó quero operar esse aqui eu quero ver esse aqui ó gostei do GBP AUD ele vai operar para você ó, lá esse ano como foi tá vendo ele está me entregando dados isso aqui é muito bom isso é legal isso você tem que gostar né para fazer também tem que gostar senão você não é chato eu realmente eu não sei fazer outra coisa não sei otimizar minhas estratégias eu tenho 19 ou 20 robôs operando para mim e dia após dia eu estou tentando melhorar a performance só que eu não removo aquelas que estão tá rodando né? sempre tem que acreditar naquelas lives vai tentando melhorar e põe para rodar aí existe os processos de incubadora que a gente chama né que passa, por, passa pelo modo de, de como chama de demo depois você vai para modo pouco capital entendeu operando em modo live pouco capital aí depois você aumenta a mão é esse é o processo né porque aí mesmo testando tudo fazendo backtest certinho a gente tem que ver se está rodando tá bom então esse é um dos modelos de Fazer teste de robustez para poder você validar qualquer robô e não ser enganado aí por aí, tá bom? É isso aí. Se você quer é, ter uma renda passiva aí, todos os meses a gente tem robôs no nosso Cop Trade. Que na descrição do vídeo você vai poder. É, conhecer mais sobre o nosso trabalho tem todos os nossos serviços ali tem boleta, temos indicadores e temos o nosso cop trade tá bom robôs a gente tem disponível apenas para investidores né que tem contas acima de 5 mil dólares não não vale a pena realmente compensa você entrar pelo nosso cop trade porque ele é gratuito tá bom então se você tem é, interesse em ter uma renda aí também ter montar uma montar uma estrutura assim como a minha que eu tenho aqui de, de quase 20 robôs operando para mim aí ó eu quero montar uma renda separado né sem ser no copy trade chama nós aí que eu vou te explicar como que funciona tem um videozinho de apresentação aí bem legal para quem quer ser realmente ter uma fonte de renda própria sem poder sem dividir lucro assim como no copy trade tá bom mas precisa de um capital maior para poder estar tá fazendo isso então é isso aí se você gostou do vídeo deixa o seu like aí deixa o seu comentário é muito relevante para nós né não faz muito sentido aí eu eu queria ficar cobrando esse tipo tem gente que cobra para ensinar isso que eu tô falando para vocês e cobram um caro. Eu realmente já paguei para muitas pessoas é, que eu estudei né, mas eu não faço questão ensino mesmo porque eu sei que isso vai ajudar você aí a ganhar um dinheirinho aí no mercado financeiro né eu falo igual eu falo um robozinho meu ele é uma fonte de renda a mais é o que todo mundo fala nossa você tem que ter pelo menos cinco fontes de renda, Então, se for assim acho que eu tenho umas trinta. Porque cada robozinho aí rende uma grana é, muito legal, fora os outros serviços que a gente faz, né? Então, eu recomendo seriamente vocês terem sim uma fonte de renda a mais em piloto automático, que seria isso, um robozinho com certeza ia ajudar você Só que, se você não entende muito, um princípio que eu gosto de falar, que eu, que eu quero te dizer aqui, não entre ainda para day trade, né? deixa no swing trade é mais tranquilo é mais fácil entendeu depois você vem otimizando porque o robô de day trade ele é mais agressivo ele dá drawdown maior e você pode de repente desistir de um projeto maravilhoso por não ter essa experiência aí e ficar assustado ali com os drawdown durante o dia né então é isso aí pessoal sucesso e bons trades para você tchau tchau